Estamos aqui na obra de restauração da 135 Maranhão. A gente sabe que é a única via de acesso para São Luís. A gente sabe da importância econômica dessa rodovia. A gente sabe que é a ligação com o Porto. Obrigado a todos vocês e agradeço a Deus pelo trabalho que vocês fazem por um estado que é pobre, mas tem tudo para despontar como um dos mais pujantes no futuro. Presidente, trazer notícias boas do Ministério das Comunicações. Aqui bem pertinho, no povoado 1700, a partir de hoje vai ter internet de graça e gratuita para o povo. Nós não nos preocupamos de quem é obra iniciada há 10, 20, 30 ou 40 anos e não concluída. Nós estamos concluindo obras. Obras que bem demonstram o carinho e o respeito que temos com o dinheiro de vocês. O patrimônio natural mais valioso do mundo é nosso. Mas há interesses que nem sempre são claros sobre a preservação da Amazônia.